Boa tarde, galera. Estamos aqui na oficina. E procedimento legal aqui, ó. Pelo menos eu gosto de fazer. Trocar a bomba. Isso aqui é um Vectra, tá? 97. E apresentou problema na bomba. Galera, a linha Chevrolet, ela é meio exigente com pressão de bomba, tá? Se baixar meia libra, o carro dá pau, tá? Ele fica ruim para responder a aceleração. E geralmente se escuta uns estouros lá na frente, tá? Botei o medidor de pressão, acusou meia libra baixa. Tirei a bomba e coloquei uma bomba nova, tá? Agora espero ter resolvido o problema do carro. É, eu vou dar um alerta pro pessoal aqui, ó, que gosta de daquela mangueira corrugada da bomba de combustível, de aquecer ela para colocar no lugar. Tá, galera, muito mecânico aqui em Itapsirica, mergulha na água fervente, usa um soprador térmico para aquecer a mangueira para colocar. Eu acho que deveria fazer essas coisas com, desculpa a palavra, com a bunda da irmã, entendeu? Ou com o próprio nariz, porque essa mangueira ela não foi feita para ser superaquecida, para colocar no lugar, tá? Existe uma ferramenta que coloca ela sob pressão aqui embaixo. Aí você vem e coloca a abraçadeira. Se você esquenta a mangueira dilata e não volta. Quando você põe a abraçadeira, vai ficar folga. 3, 4 meses depois, ela vai apresentar problema na bomba. Devido à folga que fica do superaquecimento, ela vai vazar combustível, tá? Então, com a perda de pressão, ela vai vazar combustível, né? Eu tô aqui, o Bruno tá aqui do meu lado cochichando, palpitando, né? E ele mesmo achou interessante a ferramenta, que ele não conhecia ainda essa ferramenta. Então você, com a folga que fica, ela vaza combustível, baixa a pressão e o carro para na rua, tá? Uma vez que a bomba baixou no pressão, que ela tá colocada no lugar, que ela deu problema de pressão, galera, não adianta apertar a abraçadeira, trocar a mangueira, fazer nada disso. Baixou a pressão, a bomba já era, ok? Então fica a dica aí pros inteligentes que gostam de aquecer isso aqui. Vai aquecer? Aquece o nariz, não a mangueira, ok? Falou, um abraço.